Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal GEscape Oficial. Galera, nós desenvolvemos o escapamento da MT-07 e ficamos devendo o teste dinamômetro para vocês. Nós aproveitamos que o nosso cliente Emerson veio até a GEscape com a sua MT, nós aproveitamos, já instalamos o escapamento e fizemos todos os testes no dinamômetro. Vamos ver o resultado que ela conseguiu aqui. A moto chegou com o escape original. Ela, na sua melhor passada, deu 74,82, que está de acordo com a ficha técnica que a Yamaha apresenta. Aí nós instalamos o nosso sistema full, ela já foi para 78,02, tendo um ganho de 3,2 cavalos de potência. E o mais legal, conseguimos uma boa evolução no torque dela de 190 gramas, bem positivo também, lembrando que reduzimos 4 kg no peso dessa moto. Aumentamos a potência, melhoramos o torque dela e reduzimos o peso. Resultado excelente. Gostaria de convidar o Emerson, que é o proprietário da moto, para vir aqui relatar o que ele achou do escapamento GEscape. Chega mais, Emerson. Seja bem-vindo ao nosso canal GEscape Oficial. Beleza? Dê aí a sua opinião no que você achou do escapamento na sua moto, Emerson. Boa tarde, pessoal. Primeiramente, gostei muito da recepção aqui do nosso amigo. Opa! Nosso escapamento aí que melhorou 100% a moto. Aqui a tela está mostrando tudo que deu, tudo certo, graças a Deus, e perdeu 4 kg na moto. E desenvolvimento melhorou 100%. Ah, bacana, Emerson. Valeu, fico contente. Obrigado por nos dar a oportunidade de fazer o teste na sua moto. Espero que use com sabedoria e que ela te dê muito prazer aí no seu dia a dia. Beleza. E precisou da gente, já sabe o caminho, o endereço. A hora que você quiser tomar um café com a gente, seja bem-vindo. Beleza, galera? Valeu, muito obrigado aí. Espero que vocês tenham gostado de mais esse teste GEscape.